to get messy. Bacchus took a hostage. Baby, now you're gonna squeal for real. How many times you gotta shoot someone? I get the car from Tico's and take it back to South Beach. You need a driver, and I need a team. If you're not good enough, you're gonna wish you were him. You work for us now. Next job is to take on the Gator. They're gonna ship 20, 30 cars to Europe. We don't know who wants them. Well, we gotta let them go to find out. Now, what the Gator left in that package was enough information. A time and location to set up the whole of South Beach. If I came here to kill you, you'd be dead. You know who this is. Yeah, I know who this is. Your driver came to collect the car. Everything okay? Okay, forget about the cars. What do you mean, forget about the cars? You're no good to me now, Gator. You're a dead man. Take Lomaz with you and get back to Dodge Island. The Gator has screwed me for the last time. Be ready for when he leaves. He'll have his guys with him. Waste them, chase them down, and stop the Gator's jaws from ever snapping again. E aí, pessoal, como é que vocês estão, cara? Eu espero que muito bem. Depois desse... Eu deixei o resumão dessa vez. Porque caso você tenha perdido algum vídeo da... das partes anteriores, você vai poder... Nossa, tô babando. Vai poder ver nesse resumo aí que eu deixei aí. Aliás, você pode ver, né, o que aconteceu até então. Antes de sair de Miami, né, que... Eu acho que vocês sabem que essa aqui é a última missão de drive em Miami, né? Eles estão indo para Nice agora. Então eu preferi deixar esse resumo no começo do jogo, do vídeo, aliás. E justamente por isso, para caso você tenha perdido alguma parte e tal, e não ficar perdido na história, né? Caraca, velho. Deixa eu ver se eu falho aqui. Não, aí. Falhei ainda não. Pra você não ficar meio perdido, né? Entender um pouco grosseiramente do que a gente já jogou, né? Mas caso você queira ver direitinho, tudo aí, a história direitinho. Obviamente tem a playlist aí, é só você clicar e ver os episódios anteriores aqui do Drive. É legal, cara. Vale a pena. E agora vamos detonar o Gator, cara. Vai ser maneirão isso aqui. Essas partes de tiro é bem frenético, cara. Shoot him! Take him down! He's gonna kill me! Mata esses caras aqui logo, porque senão o Lomaz ele vai morrer e eu falho a missão, cara. Corre esses negócios pra lá, na base do tiro. Cadê os loucão aqui? Olha isso, cara. Desce daí, Tânico. Aí. Eu gasto bala pra caramba, cara. Eu não me importo muito com isso, não.
Melhor gastar bala e ficar vivo do que economizar e morrer, né, cara? Beleza. Tá devidamente carregado. Volta, volta. Aí. Cadê o Gator ali, ó? Aqui pra frente é tranquilo, cara. Eu acho que a parte de perseguir ele é... de carro é infinitamente mais difícil do que isso aqui. Mas de qualquer forma... tem que tomar cuidado, né, cara? Que o... às vezes o que parece fácil faz a gente falhar. Cadê? Opa, aqui eu vou com cuidado. Cadê aqui? Deixa eu trocar de arma pra... deixa eu ver se dá pra matar uns daqui. Cadê a mira? Me ajuda. É, aqui não vai não. Aqui mais pra frente aqui. Eu vou tomar cuidado nessa aproximação aqui. Aí, ó. Pelo menos aqui dois tem que dar pra matar. E deu. Caraca, deu pra matar bastante gente aqui, hein? De longe. Aí eu vou fazer uma ponte aqui com os barcos. Aqui é um cara de cima, que loucão, ó. Aí. Deixa eu ver o que é que eu tenho de arma aqui, cara. Aqui ele não vai fugir mesmo, né? Ele vai estar ali embaixo, ó. Deixa eu ver o que é que eu tenho de arma aqui. Aí, essa aqui é melhor. Cadê? Vai aparecer outro corno dali. Olha isso, cara, tanto de sangue que tirou. Caraca, velho, quase morri ali, ó. Nessa brincadeira. Aí, aqui ia ser um bugzinho. Quem atirou em mim, cara? Aqui vai ser um bugzinho que dá pra matar ele, cara. Rapidão, ó. Só chegar aqui, abaixar e... peraí. Aí, olha. Esse é o bugzinho, ó. Aí dá pra matar ele tranquilo, que ele ficou só se agachando, mas ele não tem... a mira dele não me alcança, né? Então, pessoal, já vou me despedindo daqui já. Como eu falei, esse vídeo aqui vai ficar bem curto mesmo, cara. E passamos. É, cara. Vídeozinho bem curto. Mas de qualquer forma é isso aí. Eu vou ficando por aqui. E agora vai ser Nice, né, cara? Que loucura, cara. Já vai pra França. É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, cara. Agora em Nice, na França. Shoot the rain.